Gago da represa! Gago da represa! Gago da represa! Gago da represa! Oh, meu Deus! O Gago da represa me matou! E agora, galera? Só falava a verdade. Gago da represa! Não dá empurrão a esse. Não dá, não dá. Para de botar a mão na minha cara aí, por favor.